living in one of the toughest areas in Brazil, spent years looking for the truth. Justice guided him to Islam. أن تخرج من ضيق الظلماء إلى النور أن تولد ثانية والماضي مغفور لحظة أن تشعر بالله في قلبك يقذف بهدى هذا ما لا يدركه وصف وشعور يا الله إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت بالقرآن أنرت طريقي في حي من الأحياء الفقيرة يعيش سيزر في بيئة صعبة مليئة بالمحرمات والعصابات هناك دخل الإسلام إلى قلبه ثم انتشر النور في أرجاء الحي من بعده Me chamo César Mateus, tenho 41 anos, nascido no Brasil, em São Paulo, residente na comunidade de Embu das Artes. E foram vários caminhos, foram várias trajetórias que passei para chegar até o Islã, no 11 de setembro, que eu conheci realmente a questão do Islã. Na verdade, antes, eu tinha um grupo de hip-hop, mas eu não tinha noção, montei, dei um nome ao grupo e não tinha uma... não enxergava o que era o Islã verdadeiramente. Mashallah, Sheikh, ma hada al makan? É a nossa casa, Zumaluma. Ah, mashallah, Zumaluma. Zumaluma, seja bem-vindo. Sheikh. Zumaluma. Seja bem-vindo. A minha história com a música, com a cultura de rua, com hip hop, ela se entrelaça com a história desse espaço, desse lugar onde nós estamos, que foi um espaço que eu criei há 20 anos dentro de uma favela, dentro de uma comunidade. Esse espaço eu nomeei como Zumaluma, em São Paulo, né? Com esse movimento. E desse grupo surgiram outros tantos grupos, outros tantos meninos que fizeram também da cultura de rua até alguns o seu meio de vida. Sheikh César, كيف وصل إليك الإسلام في هذه المنطقة وأنت تعيش هنا في منطقة عشوائية لا يوجد فيها مسلمين أصلا؟ O Islã, como eu disse anteriormente, veio através, eu conheci primeiramente através do livro de Malcolm X, lendo Malcolm X. Eu estava num momento complicado da minha vida. E foi quando eu como escritor, eu saí para procurar algum tipo de instrumento para colocar nessa suposta música que eu iria fazer. E eu li Adhan, né? Chamado para oração. Eu achei interessante, até por ser algo diferente, mas eu não tinha clicado ainda para ouvir. E foi quando eu comecei a ouvir, me tocou profundamente. Por mais que eu não sabia o que estava dizendo, era uma coisa que tocava a alma, tocava o coração. Isso para mim foi o que mudou a minha vida. Foi através do Adé. E através disso me abriu uma coisa para eu procurar isso. E eu fui através de outros vídeos, através de outras situações. E eles me mandou alguns livros e eu passei a ler esses livros. E dessa forma que veio o Islã para mim, obviamente depois que eu passei por todo um processo de conhecimento. Mas existe uma coisa que fora... como eu disse anteriormente, que mexeu muito comigo, que foi o chamado para oração, o Adhan, foi uma sura chamada Sura do Altíssimo, Al-Al. Eu não entendia. Não entendia uma palavra. Só que essa sura, ela mexeu comigo por vários momentos da minha vida. Momentos de dificuldades,
momentos onde eu me vi... vivi em situações complicadas. Sheikhna, ma hiya al-ayat bil-tahdid allati atharat alayk fi surat al-a'la? Que a derradeira vida é melhor que a vida terrena, né? E que todos os livros de Deus, né, que vêm completam até Moisés, até Musa. Essa é para mim a parte. الجميل في سورة الأعلى أن في بدايتها الله سبحانه وتعالى يقول بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. قال مجاهد فهدى أي هدى الإنسان للشقاء والسعادة فأنت صاحب الاختيار. E os livros mesmo, poupar livros para ter compreensão do Islã foi através exatamente desse irmão do qual eu fiz a minha shahada. Sheikh Cesar, mashallah, كم لك الان في الاسلام? Alhamdulillah, eu vim para o Islã há 8 anos, mas me sinto muçulmano verdadeiramente há 4. غريب. لك 8 سنوات شهاده و 4 سنوات في الاسلام. ما الفرق? Sim. Porque é exatamente por causa da dificuldade. O Islã na periferia, ele basicamente ele demorou muito para chegar na periferia. E da forma que chegou para a gente foi aos poucos. Então eu recebi isso aos poucos. Me reverti com 4, mas com 4 anos depois que eu fui realmente ir numa mesquita, aprender a fazer salat corretamente. Então eu me considero muçulmano revertido há 8, mas praticante mesmo há 4 anos. Subhanallah, 4 سنوات يبحث عن شخص يعلم عن الإسلام. يعلم على الصلاة، الصيام، الطهارة، الوضوء، الزكاة وغيرها من أحكام الإسلام لم يجد أي أحد. النبي عليه الصلاة والسلام يقول بلغوا عني ولو آية. أين نحن من الدعوة في هذه البلاد؟ إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت بالقرآن أنرت طريقي. سيزر قبل الإسلام هل هو سيزر بعد الإسلام؟ antes do Islã eu era mais feio, agora eu tô mais bonito. na verdade o Islã antes eu era bem mais impaciente. Eu melhorei um pouquinho, na verdade, né? Era o Islã. Porque o Islã ele é uma mudança na sua totalidade. O Islã te muda na totalidade. Não existe você vir pro Islã pela metade, você vem por inteiro. E foi isso que aconteceu comigo. Eu tinha problemas com bebida, né? Com a droga lícita, ilícita, logicamente, com droga, com essas situações, e o Islã foi devagar, não foi uma coisa do dia para a noite, foi uma coisa com calma. Sheikhna al-Habib, man awwal man aslama min ahlik ba'da islamik? De início, até pela minha conduta, pela mudança, veio o meu filho menor, né, que começou a praticar, ele me via rezar, nunca falei para ele, pô, venha rezar comigo, não. Automaticamente ele vendo eu rezar, começou, pai, me dá um tapete, colocou do lado e começou a rezar junto comigo. Minha filhinha menorzinha, obviamente, né, ela também vendo a prática, começou a rezar. E mais recente tem meu filho de 18 anos, que alhamdulillah aceitou o Islã também. E no meu lar, somente a minha esposa, que ainda não é muçulmana, ela veio do Evangelho. No entanto, ela pratica basicamente com a gente porque nós convivemos com muçulmanos. A nossa vida é uma vida islâmica, então basicamente ela participa de tudo que acontece, participa das ações da Mussala, como vocês viram, participa quando tem alguma visita. Então só falta para ela mesmo aceitar, mas isso fica na mão de Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah. Logo menos. Inshallah. Meu pai virou muçulmano. Eu aprendi a religião islâmica. Eu sou lá da madraça de São Bernardo. Eu fico lá a semana toda e venho só no final de semana. Mas eu venho na sexta-feira. Eu aprendo fiqh, sira, tajwid. Aprendo o Corão. Eu gostaria de recitar uma surta. لا يكلف الله نفسا إلا أساها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ولكن الغريب
أن الشيخ سيزر الله يحفظه ويبارك فيه من أول ما أسلم أول فكرة جاءت على باله أنه يستقطع من منزله من بيته مسجد يصلي فيه. سبحان الله الواحد يفكر وين يسكن أولاده، وين يسكن زوجته، وين يسكن ضيوفه، لأن البيوت هنا صغيرة جدا، ولكن استقطع مسجدا كي يجمع فيه المسلمين كلهم في هذا الحي. ما قصة هذا المسجد شيخنا؟ الحمد لله. A Mussala, ela nasceu na necessidade realmente de ter um espaço para reza. Tem uma grande história, pois dificilmente nós temos aqui tínhamos acesso ao Islã. O Islã não chega até a periferia, é muito difícil. A mesquita mais próxima tem de 2 a 3 horas de ônibus, né? E por questão financeira, questão de conhecimento, buscar mais conhecimento, mais privacidade também, e de alguma forma seguir a religião na sua totalidade. Então eu vi essa necessidade, estudei um pouco sobre a questão e resolvi abrir essa Mussala por mim mesmo, como iniciativa, esse trabalho. E as pessoas começaram a me perguntar o que era a Mussala, o que era uma Mussala, e a partir daí eu comecei a falar do Islã. Então era muito difícil para falar com ele. Sempre admirei por causa disso. Foi por isso que eu entrei, né, no movimento hip-hop. E hoje, a diferença de hoje é tranquilo, praticamente eu moro aqui, entendeu? Mussala perto de casa, todos os dias venho fazer as orações aqui, eu subo, a gente toma um café, conversa. Hoje é bem sossegado, hoje ele é bem diferente do que ele era antes, hoje ele é bem mais sossegado. Tabarak al-Rahman, anta hasalta ala shuhra kabira fil Brasil, ma'a annak ta'ish fi mantaqa, ya'ni ashwa'iyya, la yusallat alayha al-dhu'. كيف حصلت على هذه الشهرة؟ Na verdade, a cultura de rua, o hip hop, ele tem uma grande influência dentro da periferia, né? E eu participo da cultura de rua, do hip hop, há 30 anos. Então, venho desenvolvendo um trabalho há muitos anos com hip hop. Nossa, aí todo mundo queria saber o que era, por que era. Porque o slam na periferia, não tem slam na periferia, não existe slam na periferia. Hoje mais. E assim, também com a abertura da Mussala, depois eu deixei um pouco de lado, talvez deixei totalmente de lado a música, dediquei mais ao Islã e dobrou a situação, porque aí toda a mídia veio para cá para conhecer o trabalho, para conhecer o Islã, como tem Islã na periferia, como pode, porque todos, muçulmano tem que ser árabe, muçulmano tem que ser libanês, não brasileiro, e eu falei, sou brasileiro. Então isso chamou muita atenção da mídia do Brasil e eles vieram conhecer um pouco também antes através da música e depois conhecer por que eu tinha deixado a música e fazer só poesia e depois veio na sequência a abertura da Mussala. Mashallah tabarak al-Rahman, Sheikh Caesar, Allah subhanahu wa ta'ala razaqa bi hijja ila bayt Allah al-Haram. Sheikh, كيف ذهبت للحج? Sheikh, eu estava em casa tranquilo, no cotidiano, normal, natural. E eu recebi uma ligação, né, de uma instituição aqui no Brasil, né, falando, você gostaria de ir para o Hajj? E eu falei, sim, gostaria. Tipo, mas eu não tinha ainda a grandiosidade do que era isso. O Hajj para mim foi um presente, alhamdulillah, que ganhei, né? E a minha ida para lá, ela foi importante, porque mudou muita coisa na minha vida. Antes, né, com a ida e depois do Hajj. Aprendi muitas, passei por algumas situações difíceis. Uma delas foi por causa das tatuagens, das marcas que eu tenho. Antes de ser muçulmano, eu tenho muitas tatuagens, muitas marcas. E estando lá no Hajj, é um grupo de irmãos, de muçulmanos, vieram falando para mim sair. Sai, que era haram, haram. Haram, haram, haram. E eu fiquei muito triste, né, por causa que eu não sabia, não tinha conhecimento, não sabia que não podia. Isso me abalou bastante, porque eu sabia que ele estava falando por causa das marcas. Né? Das marcas. Haram, haram, haram. E eu... E, alhamdulillah, um sheik, lá mesmo eu procurei vestir uma roupa
cumprida, né? Mas não sabia. Não. E o Sheikh falou para mim, o Sheikh me explicou, falou, não, está errado. Eles, depois que você fez a sua, aceitou o Islã, tudo fica para trás. E se começa uma nova vida. Então você, no Hajj você começa, inicia uma nova vida. Então tudo que você fez ficou para trás. Então tudo conta daqui para frente, né? No Hajj, né? Que não tinha, não que não tinha problema, mas que o que eu tinha feito já tinha ficado para trás. E o que era, que eu vivesse aquele novo momento. Isso, graças a Deus. أزعجني جدا الموقف اللي حصل للشيخ سيزر في الحج. سبحان الله هذا الموقف اللي حصل للشيخ سيزر من الحجاج ممكن كان يتسبب في خروجه أصلا من الإسلام. لذلك الله سبحانه وتعالى كان يعلم النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن سعود يبين النبي عليه الصلاة والسلام يقول له ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ويقول أيضا النبي عليه الصلاة والسلام في القرآن ولو كنت فظا غليظ القلب لم فضوا من حولك شوفوا هذا تعليم من الله سبحانه وتعالى للنبي عليه الصلاة والسلام ودائما نقول في كل دعوتنا وقولوا للناس حسنا في كتاب الله قلبي صار حي وبحياتي صار لي ظل وفاي ويوم عادت نفسي وروحي إليه عادت أيامي وأحلامي إلهي كل ما أتلوه أو جيت أسمعه أنسى آلامي وأحزاني معه من عرفته صارت أيامي هنا نور في الظلمة في الضيقة سعى كل ما أتلوه أو جيت أسمعه أنسى آلامي وأحزاني معه من عرفته صارت أيامي هنا نور في الظلمة في الضيقة سعى